No silêncio da floresta, Inês e Lúcio seguiram a trilha de migalhas, ignorando os sussurros sombrios que dançavam entre as árvores. O ar se tornava mais denso, como se a própria natureza os observasse. Ao chegarem a uma casa de doces, seus olhares brilharam, mas a porta rangia de forma inquietante. Dentro, risadas ecoavam, mas não eram as de crianças. A velha bruxa, com olhos como poços sem fundo, sorriu, revelando dentes podres. Vocês são os próximos. O chão se abriu, revelando um abismo de sombras, onde ecos de almas perdidas chamavam por ajuda, mas só havia o silêncio do desespero.